pequenino sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Mas na terra fez o sino alegre a cantar. Abençoe Deus menino, vence o nosso lar. Agora é com você, Franzinha! Hoje a noite é bela, juntos eu e ela. Vamos à capela, felizes a rezar. Nossa, Franzinha, como é divertido o Natal! Nossa, é verdade, né, Bianquinha? Tipo, o Natal é tão lindo, porque tem, tipo, estrela, tem bolinhas, anjinhos, sininhos, tem tanta coisa bonita! Sim, Franzinha, é tão bonito o Natal, só que não é só por causa disso. Também tem o Papai Noel. Ho, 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 Feliz Natal! E também tem os presentes que o Papai Noel traz todos os anos pra gente. Ô, Bianquinha, tipo assim, eu sou a sua irmã mais velha, né? E, tipo, você ainda acredita em Papai Noel? Você não sabe que é o papai que se veste de Papai Noel e traz aquele monte de presente? Papai Noel não existe! Você que pensa! Papai Noel existe sim! Sabe por quê? Eu já vi o Papai Noel andando no trenó e ainda tinha uma rena levando ele! O quê, Bianquinha? Só uma? Você tá mentindo pra mim, né? Nada a ver, Franzinha. Eu não minto, porque mentir é feio. E todo mundo acha que o Papai Noel tem um monte de rena. Só que, na verdade, ele só tem uma rena. Nossa, Bianquinha, nossa, ó, eu tô cansada. Já tá tarde. Você quer ser converseira aí de Papai Noel de rena? Onde já se viu o Papai Noel ter uma rena só? Tá ficando louca, só pode. Quer saber? Eu vou dormir que eu tô muito da cansada, tá? Tchau! Nossa, como a minha irmã é boba! Sabe, Papai Noel, eu vou conversar com você. Eu acredito muito em você. E eu queria te pedir uma coisinha. Eu assisto tanto a Ladybug que eu até sou fã dela. Eu assisto tanto a Ladybug que eu queria uma bonequinha dela. Porque eu sou muito, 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 muito fã dela. E também, Papai Noel, ó, eu fui uma menina muito boazinha. Tirei notas boas, ajudei a mamãe a limpar a casa, arrumei os meus brinquedos, fiz um monte de coisa de pessoas boazinhas. Me dê um presente, Ladybug, por favor. Agora eu vou dormir. Tchau! Deixa eu dormir. Ai, hoje eu vou dormir de faixa, porque faixa dá sorte. Vou apagar aqui a minha luzinha. Boa noite. Só que olha essa boneca, que bonita! Eu
vai acreditar! Eu conversei com ele! Pronto! Era só o que me faltava. Ela falando que conversou com o Papai Noel. Mas é verdade, Franzinha! Tá. Deixa pra lá, então. Vamos abrir essa boneca aí que eu também adoro a Lady Bunny. Então, vamos fazer. Aqui, ó. Senta aqui, ó. Puxa essa fita pra mim, por favor. Tá. Olha essa boneca, que incrível, Franzinha. Vamos abrir ela agora? Vamos, Bianquinha. Abre ela. Ai, eu tô muito ansiosa pra ver como que ela é. Deixa eu te ajudar. Uou, olha isso, Franzinha. Olha isso, Bianquinha. Que cabelo lindo que ela tem. E não é só o cabelo. Ela inteira é linda. A roupa é maravilhosa. E o rosto também. Franzinha, você viu que ela tá com brinco? Caraca, é mesmo? Que brinco lindo! Sabe, Franzinha, meu sonho era ter os poderes da Ladybug. Só que, cheio de blá blá blá, e vamos abrir essa boneca! Aqui, tá ficando doida, Bianquinha, né? Mas tá, vamos abrir a boneca! Aqui, ó. Epa, quase que ela caiu, Franzinha! Sim, tem que tomar cuidado, Bianquinha! Ô, Franzinha, tem aqui embaixo também! Pronto! Olha que boneca incrível! Sim, eu tô adorando ela! Vamos tirar isso daqui dela, né, Franzinha? Que ela não pode ficar com esse plástico na cabeça. É verdade, cuidado pra não descabelar. Epa. Olha que boneca linda! Olha aqui, tem até o ioiô dela! Essa é a Tiki, a joaninha dela! Nossa, ela é demais, Bianquinha! Uma hora depois... Ai, Bianquinha, cansei! Franzinha, eu acho que eu também cansei. Que tal a gente dormir? Eu acho melhor, tá na hora de dormir. Eu vou guardar ela aqui. Tô indo na frente, Bianquinha! Nossa, como você é linda, né, Ladybug? O meu sonho era ser você. Com todos esses seus superpoderes, a gente podia salvar o mundo juntas. Mas eu sei que isso é só um sonho. Deixa eu ir dormir agora. Agora sim eu vou dormir. Bem que eu podia ter pegado a boneca da Ladybug pra eu dormir com ela, né? Só que amanhã eu brinco um monte com ela. Só que agora eu vou dormir. Acordei. Pera, essa luz acesa de novo. Eu virei a Ladybug! Meu Deus, eu sempre quis virar a Ladybug! Ai, que divertido, eu sou a Ladybug! Eu preciso contar isso pra Franzinha! Aqui a bonequinha que eu ganhei, deixa eu ver aqui. Eu tô igualzinha a ela! Olha aqui! Eu duvido vocês descobrirem quem é a boneca e quem é a de verdade. Valendo! Eu sou muito igual. Certeza que vocês erraram. Nossa senhora! Eu não quero abrir o olho porque eu tô com medo de perder o sono. Mas a Bianquinha tá fazendo barulho. Eu tô escutando. O que você tá fazendo, Bianquinha? Você virou Ladybug! O que é isso agora? É, Franzinha, agora eu sou a Ladybug. Caraca, você virou mesmo a Ladybug? Uhum. Bianquinha, você tá demais, hein? Franzinha, sou eu que sou a Bianquinha. Eita, mas tá muito igual. Eu sei, né, Franzinha? Eu virei a Ladybug. E você não sabe, Franzinha. Eu tenho até a joaninha dela, a Tiki. Bianquinha do céu, então agora a gente precisa...